Rádio JB, a rádio que faz a diferença. E aí, meus amigos, bom dia, paz do Senhor Jesus Cristo para vocês sintonizados na Rádio Tabear da Alegria. Sexta-feira, Friday, chegou. É isso aí, estou na Rádio JB, a Rádio Alegria. Hoje são dia 27 de novembro de 2020. E a gente prossegue aí fazendo a programação abençoada da rádio também para você. Tem mensagem bonita aqui do meu amigo Carlão, deixando mensagem pra gente aqui, vamos ler. O bonito dessa vida é poder acordar todas as manhãs e saber que o autor desse milagre é Deus. É Ele que levanta o sol, é Ele que te acorda, é Ele que te fortalece, é Ele que te conduz pelos melhores caminhos. Bom dia. É isso aí, mensagem do nosso amigo Carlão. Logo cedo a gente tem mensagens aqui bonitas dos nossos ouvintes, aqui no nosso grupo, né? A paz do Senhor, meu amigo Diácono Leal. Bom dia para vocês, todos do grupo de Rádio TB, meu amigo Mr. Buzz, todo mundo ligado na Rádio Alegria. É só sucesso. Hoje vamos ler Deuteronômio capítulo 10 e tocar aquela canção bonita que toca na alma, que toca no coração. Vamos juntos, é sua alegria nessa sexta-feira abençoada. Deus é contigo, meu amigo, minha amiga. Não temas, não chores, porque Jesus Cristo, Ele enxuga as nossas lágrimas. Sua alegria. Deuteronômio 10. Moisés fala das segundas tábuas da lei. Naquele mesmo tempo me disse o Senhor: alisa 2 tábuas de pedra como as primeiras, e sobe a mim a este monte, faz uma arca de madeira. E naquelas tábuas escreverei as palavras que estavam nas primeiras tábuas que quebraste, e as porás na área. Assim fiz uma arca de madeira de cetim, e alisei 2 tábuas de pedra como as primeiras, e subi o monte com as 2 tábuas na minha mão. Então escreveu o Senhor nas tábuas, conforme a primeira escritura, os 10 mandamentos que o Senhor vos falara no dia da congregação no monte, no meio do fogo. E o Senhor mas deu a mim. E virei-me e desci do monte e pus as tábuas na área que fiz, e ali estão como o Senhor me ordenou. E partiram os filhos de Israel de Beerote, Bene, Jaacã e Mosera. Ali faleceu Arão, e ali foi sepultado. E Eleazar, seu filho, administrou o sacerdote em seu lugar. Dali partiram a Gudgoda, de Gudgoda a Jotbatã, terra de ribeiros de águas, da vocação de Levi. No mesmo tempo, o Senhor separou a tribo de Levi para levar a arca do concerto do Senhor, para estar diante do Senhor, para o servir e para o abençoar em seu nome até o dia de hoje. Pelo que Levi com seus irmãos não tem parte na herança. O Senhor é a sua herança, como o Senhor teu Deus lhe tem dito. Eu estive no monte como nos dias primeiros, 40 dias e 40 noites, o Senhor me ouviu ainda por esta vez. Não quis o Senhor destruir-te. Porém o Senhor me disse: levanta-te, põe-te a caminho diante do povo, para que entre e possua a terra que jurei a seus pais dar-lhes.
exortação e obediência. Agora, pois, ó Israel, que é o que o Senhor teu Deus pede de ti, senão que temas o Senhor teu Deus, e que andes em todos os seus caminhos, e o ames e o sirvas teu Deus, com todo o teu coração e com toda a tua alma, para guardares os mandamentos do Senhor e os seus estatutos que eu te ordeno para o teu bem. Eis que os céus e os céus dos céus são do Senhor teu Deus, e a terra e tudo o que nela há. Tão somente tomou o Senhor prazer em teus pais para os amar. E a vós, semente deles, escolheu depois deles de todos os povos, como neste dia se vê. Circuncidai, pois, o prepúcio do vosso coração, e não mais endureceis a vosso serviço. Porque o Senhor vosso Deus é o Deus dos deuses, o Senhor dos senhores, o Deus grande e poderoso, terrível, que não faz acepção de pessoas nem aceita recompensas, que faz justiça ao órfão e à viúva, e ama o estrangeiro, dando-lhe pão e veste. Pelo que amareis o estrangeiro, pois foste estrangeiros na terra do Egito. Ao Senhor teu Deus temerás, a ele servirás, a ele te chegarão, pelo seu nome jurarás. Ele é o teu louvor, é o teu Deus, que te fez estas grandes e terríveis coisas, que os teus olhos têm visto. Com 70 almas teus pais desceram ao Egito. E agora o Senhor teu Deus te pôs como as estrelas dos céus, em multidão. Conheci, não estava enxergando o que o Senhor tinha